Olá! Muito bom dia, boa tarde, boa noite. Brasil! E aí, tudo bem com vocês? Tudo bem? A partir de agora, o Jornal André Mourinho, jornal cheio de notícias até o fim. Edição de sábado, 19 de setembro de 2020. Vamos às manchetes. Justiça determina que escolas particulares do Rio continuem fechadas. Augusto Aras testou positivo para a Covid-19, diz PGR, que é a Procuradoria-Geral da República. Câmara rejeita processo de abertura de impeachment contra Crivella. Monique Nunes denuncia ex-mulher do atacante Dudu por ameaças. Enfermeiro baleado em assalto a ônibus na Avenida Brasil tem morte cerebral. Sem máscara, Lula visita Hernan Calheiros em hospital e abraça. Dólar bate em R$ 5,30, mas zera alta e fecha em queda com o exterior. Anitta revela que teria sido mãe se soubesse da quarentena. Então, essa notícia vai ser colocada na Lana Gazette, tá? Crivella anuncia endurecimento com estabelecimentos que permitirem aglomerações. Defesa diz que Flávio Bolsonaro não vai à cariação com Paulo Marinho. Justiça determina que Flor de Lis seja monitorada por tornozeleira eletrônica. Alan Turnovski, novo secretário de Polícia Civil, muda a titularidade de unidades. Datena é chamado de comunista após reclamar do preço do arroz no programa Brasil Urgente, na Band. TikTok está proibido nos Estados Unidos a partir de domingo. Véio da Van entra em lista da Forbes dos 10 maiores bilionários do Brasil. Bolsonaro disse em Mato Grosso assim: vocês não entraram na conversa mole do Fica em Casa. Polícia Federal intima Moro a depor como testemunha no inquérito dos atos antidemocráticos. Na coluna FEC, Futebol Esporte Companhia, Tite divulga a lista de convocados da seleção com dois jogadores do Flamengo. Assustador, jornal divulga valor de contrato de Neymar com a Puma. Convocado para a seleção paraguaia, Gatito deve desfalcar o Botafogo em 3 rodadas do Campeonato Brasileiro. Ferge e Prefeitura trabalham para liberar volta do público em Flamengo e Atlético Paranaense no dia 4. CBDA, Confederação Brasileira de Desportos Aquáticos, divulga avanço na gestão e acredita que pode lutar por verbas. Cruzeiro tropeçando. Lembre como os grandes clubes lidaram com as rodadas iniciais da Série B. Essa notícia e uma outra notícia que... vamos lá. Ex-agente acusa o jogador da Polônia Lewandowski de desvio e cobra R$ 56 milhões do atacante. Jogador que atualmente joga no Bayern de Munique. Na coluna Gaza, Jojo Tadinho se revolta com a atitude da produção em A Fazenda. Essa notícia é da coluna, do site do reality show A Fazenda, né? E ainda, Lucas Luca anuncia que vai ser pai pela primeira vez. Vibrem por saúde. Definição de patroa é alterada no Google após a reclamação de Anitta. Marília Mendonça revela que tirou 2 quilos de pele em cirurgia plástica. Mãe faz desabafo sobre Ludmilla ter ignorado sua filha pequena em igreja. Ferrugem vence primeiro processo contra a ex, que o acusou de vazar nudes. Sinto falta de namorar, revela Giovanna Lancelotti.
Vanusa volta a conversar e médicos apontam melhorando quadros de pneumonia. Muito bem. Na coluna no WhatsApp, lupa na ciência. Pesquisa sugere que asma não é fator de risco para a Covid-19. Ainda na coluna no WhatsApp, hashtag verificamos. É falso que China detém monopólio do polietileno e compõe estoque de soja do Brasil até 2022. Essa notícia também será admitida no WhatsApp. Uma outra notícia é que pesquisa que sugere que asma não é fator de risco para a Covid-19 também vai ser desmentida, tá? Uma outra notícia aqui, hashtag caiu na rede, também na coluna no WhatsApp. E você vai saber que é fake, que melancias estão vindo da China contaminadas pelo novo coronavirus. No destaque bizarro, migrantes desembarcam diante de 80 naturistas e são recebidos com bebidas alcoólicas. E a última JA, uma notícia, aliás, uma piadinha para alegrar o seu dia. E o Jornal André Mourinho começa agora. Só quem faz parte da família tá junto pro que der e vier. A Pernambucanas está sempre por perto para te ajudar todos os dias. Desde a hora de fazer as compras até o momento de ajudar com as contas. Tudo para que as famílias brasileiras tenham fôlego para passar por este momento e saibam que, se apertar, podem contar com a gente. E você aí? É, você mesmo que está e assistindo, já deu seu like bem gostoso? Não, cara, dê o seu like, assim você vai fazer o canal André Mourinho crescer ainda mais e fazer o André Mourinho ser mais conhecido nas redes sociais e nos meios de comunicação, certo? Ah, já conhece o canal André Mourinho? Não? Anota aí, ó. Canal André Mourinho. O canal cheio de vídeos até o fim. Certo? Canal André Mourinho. Simples assim. Ah, já deu uma badalada no sininho? Blim, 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 blim. Ó, ative o sininho para receber as notificações do nosso jornal André Mourinho e dos vídeos aleatórios que eu gravo para vocês. Que me assistem no canal André Mourinho, tá bom? E agora, as notícias, por favor. Justiça determina que escolas particulares do Rio continuem fechadas. Pedido de suspensão da decisão feito pela Prefeitura do Rio foi negado. As escolas particulares do município do Rio de Janeiro continuaram fechadas, de acordo com a decisão do Tribunal de Justiça do Rio de Janeiro, TJRJ. A Prefeitura do Rio entrou com um pedido de suspensão de segurança para que as aulas retornassem nesta quarta-feira, mas o presidente do Tribunal de Justiça do Estado do Rio de Janeiro, desembargador Cláudio Melo Tavares, negou. Embora a decisão esteja confirmada desde segunda-feira, dia 11, pelo menos duas escolas particulares da capital seguiram oferecendo essas aulas a turmas do ensino fundamental nesta terça-feira. Tavares destacou que a suspensão de segurança é aquilo que os médicos chamam de remédio heróico, um remédio para situações desesperadas e extraordinárias, próprio para ser empregado exatamente contra a decisão judicial nas ações movidas contra o poder público ou seus agentes, no caso de manifesto
interesse público ou de flagrante ilegitimidade, para evitar grave lesão à ordem, à saúde, à segurança e à economia pública. É um canhão de 100 toneladas que exige para ser usado um mecanismo complicado para atirar uma quantidade considerável de pólvora e, para ser ajustado, um grande alvo para a pontaria. Dito de outra forma, deve ser utilizado como a bala de prata. Por fim, o presidente do TJRJ ressaltou a necessidade de se resguardar a segurança jurídica, asseverando que, em não havendo nova decisão, não há razão jurídica para transmudar a certeza e a segurança pública assentadas em virtude da decisão anteriormente prolatada, a qual se encontra sob júdice, pendente de análise tanto pelo colegiado da Terceira Câmara Civil quanto pelo Supremo Tribunal Federal. Procurada, a Subprocuradoria-Geral do Município do Rio de Janeiro disse que recorreu da decisão no Supremo Tribunal Federal. Polêmica. Foram muitas reuniões com pais e professores até o Centro Educacional Miraflores, em Laranjeiras, decidir abrir as portas para receber alunos na manhã da última segunda, dia 14. O primeiro dia da retomada das aulas presenciais em algumas escolas particulares do Rio. O assunto, no entanto, ainda está longe de um consenso. No domingo, dia 13, o Tribunal Regional do Trabalho, TRT, autorizou a volta às aulas nas instituições particulares. Mas a Prefeitura entende que uma outra decisão, esta do Tribunal de Justiça do Rio, TJRJ, proíbe o retorno no município. Sindicatos das escolas e dos professores têm opiniões diferentes. Augusto Aras testou positivo para a Covid-19, diz PGR. Aras é mais um a testar positivo depois do evento de posse do Luiz Fux. O Procurador-Geral da República, Augusto Aras, testou positivo para a Covid-19. O resultado do exame saiu nesta quinta-feira. Em nota, a Procuradoria-Geral da República, PGR, informou que Aras passa bem e está em isolamento, despachando remotamente. Com o procurador, ao menos 6 autoridades que estiveram presentes na posse de Luiz Fux como presidente do Supremo Tribunal Federal, STF, incluindo o ministro, foram diagnosticados com o novo coronavírus. Na quarta-feira, o presidente da Câmara, Rodrigo Maia, do Democratas do Rio, anunciou estar com a doença. Na segunda-feira, Fux divulgou que havia testado positivo para o vírus. Os ministros Luiz Felipe Salomão e Antônio Saldanha Palheiro, do Superior Tribunal de Justiça, STJ, além da ministra Maria Cristina Pedruzzi, do Tribunal Superior do Trabalho, também foram diagnosticados com a Covid-19, depois do evento de posse ocorrido na semana passada. Câmara rejeita processo de abertura de impeachment contra Crivella. Ao todo, foram 24 votos contra e 20 a favor da abertura do rito. Confira como votou cada parlamentar. A Câmara do Rio rejeitou o pedido para abrir o processo de impeachment do prefeito do Rio, Marcelo Crivella, do Republicanos. A sessão começou às 3 horas da tarde e, por volta das 6h20 da tarde, houve votação. Ao todo, foram 24 votos contra e 20 a favor da abertura do rito. A sessão aconteceu de forma híbrida, com parte da casa presencialmente e com parlamentares votando remotamente por conta da pandemia de Covid-19. Este foi o quinto pedido de abertura de processo de afastamento do prefeito do Rio. O quarto aconteceu há 2 semanas, no dia 3 de setembro, sobre o caso conhecido como Guardiões do Crivella. O pedido de impeachment foi protocolado pelo PSOL e aceito pelo presidente da casa, o vereador Jorge Felipe, do Democratas, que colocou a ação para a votação em plenário. A denúncia foi feita com base nas investigações do Ministério Público Estadual, MPRJ, sobre a existência de um QG da propina na Prefeitura do Rio, que teria movimentado quase R$1 bilhão. A votação foi por maioria simples de votos. No total, 50 vereadores estavam aptos a votar. A exceção ficou por conta do presidente da casa, Jorge Felipe, que estaria na linha sucessória para assumir a Prefeitura, caso Crivella tivesse mandato cassado. Confira como votou cada vereador. Votaram contra a abertura do processo de impeachment: Alexandre Izquierdo, Democratas; Carlos Bolsonaro, do Republicanos; Dr. Carlos Eduardo, do Podemos; Dr. Gilberto, do PTC; Dr. Jairinho, do Solidariedade; Dr. João Ricardo, do PSC; Dr. Jorge Manai, do Progressistas; Eliseu Kessler, do PSD;
Fátima da Solidariedade, do Solidariedade, Felipe Michel, do Progressistas, Hinaldo Silva, do Republicanos, Jair da Mendes Gomes, do PROS, João Mendes Jesus, do Republicanos, Leandro Lira, do Republicanos, Major Eli Tuzalém, do PSC, Marcelino da Almeida, do Progressistas, Marcelo Siciliano, do PP, do Progressista, né? Do Progressistas. Professor Adalmir, do Progressistas, Renato Moura, do Patriota, Rocal, do PSD, Tânia Bastos, do Republicanos, Vera Lins, do Progressistas, Zico, do Republicanos e Zico Bacana, do Podemos. Votaram a favor: Átila A. Nunes, do Democratas, Babá, do PSOL, Carlos Caiado, do Democratas, César Maia, do Democratas, Doutor... César Maia, esse que foi prefeito do Rio de Janeiro e é pai do presidente da Câmara dos Deputados, Rodrigo Maia, né? Lá de Brasília, Rodrigo Maia representa o Rio de Janeiro, né? Lá em Brasília. Um dos representantes do Rio de Janeiro na Câmara dos Deputados. Doutor Marcos Paulo, do PSOL, Fernando William, do PDT, Ítalo Ciba, do Avante, Jones Moura, do PSD, Leonel Brizola, do PSOL, quer dizer, um dos netos do Leonel Brizola, né? Luciano Novaes, do PT, Paulo Pinheiro, do PSOL, professor Célio Luparelli, do Democratas, Rafael Luiz Freitas, do Cidadania, Raymond, do PT, Renato Cinco, do PSOL, Tarcísio Mota, do PSOL, Teresa Berga, do Cidadania, Verônica Costa, do Democratas, Wellington Dias, do PDT, e William Coelho, da Democracia Cristã. Não estiveram presentes na votação os vereadores, Júnior da Lucinha, do PL, Luiz Carlos Ramos Filho, do PMN, Marcelo Ará, do PTB, Paulo Messina, do MDB, Paulo Messina, que inclusive é candidato a prefeito do Rio de Janeiro, né? Rosa Fernandes, do PSC, e Tiago Carribeiro, do Democratas. Essa notícia deveria estar na coluna Gaze, mas vai para as notícias mesmo. Monique Nunes denuncia a ex-mulher do atacante Dudu por ameaças. A campeã do BBB 16 alega que foi ameaçada por Malu Ohana. A campeã do BBB 16, Monique Nunes, esteve na 9ª Delegacia de Polícia de Defesa da Mulher, Pirituba, em São Paulo, na tarde desta quinta-feira, dia 17, para registrar um boletim de ocorrência contra Malu Ohana, ex-mulher do meio-campo Dudu do Palmeiras. Na segunda-feira, dia 14, as duas se encontraram em um supermercado, discutiram e quase brigaram. O atual namorado da Monique, o cantor Caio César, precisou intervir. Depois do episódio, Monique também vai entrar com uma medida protetiva para que Malu não possa chegar perto dela daqui por diante. A coluna procurou a assessoria da Monique, que confirmou a confusão com direito a barraco e gritaria e se limitou a explicar: ela está bem, está tranquila agora. Monique e Dudu tiveram um breve relacionamento no início do ano e eles terminaram depois de uma confusão envolvendo o trio. Malu chegou a amassar o carro do jogador assim que eles assumiram o romance. Enfermeiro baleado em assalto a ônibus na Avenida Brasil tem morte cerebral. Luiz Otávio estava internado em estado gravíssimo no Hospital Getúlio Vargas. O enfermeiro Luiz Otávio Silva, de 27 anos, baleado na cabeça durante um assalto a ônibus na Avenida Brasil, na altura de Guadalupe, na zona norte do Rio, na noite desta terça-feira, teve morte cerebral confirmada na noite desta quinta. Inicialmente, a Secretaria Estadual de Saúde havia informado que Luiz havia morrido, mas corrigiu a informação. Nesta noite, a unidade de saúde enviou uma nota se retratando. A direção do Hospital Estadual de Getúlio Vargas, HEGV, que é inclusive pertinho, na Penha, na zona norte do Rio, informa que foi iniciado o protocolo de morte encefálica, ME, do paciente Luiz Otávio Silva e que não foi declarado o óbito do paciente. A Secretaria Estadual de Saúde pede desculpas pela informação passada anteriormente. Na quarta-feira, Luiz tinha passado por cirurgia para retirar a bala que ficou alojada em sua cabeça. Seu estado de saúde era considerado gravíssimo, de acordo com a unidade hospitalar.
No dia do ocorrido, o marido do enfermeiro informou que os dois estavam juntos há um ano e que moravam no bairro Santa Sofia, em Seropédica. Além disso, falou um pouco da rotina de Luiz. Ele trabalha em um hospital em Niterói. Sai todo dia às 4h20 da manhã para trabalhar. Ele começou este ano uma faculdade à distância para se especializar mais em enfermagem. Ele é muito estudioso, afirma. Sobre o momento do assalto, Renan relata o que os outros passageiros do ônibus da linha 612, que liga Coelho Neto à Seropédica, contaram. Me disseram que ele estava sentado com fone no ouvido, como ele sempre faz, mas quando anunciaram o assalto... Ele estava de cabeça baixa, não percebeu. Aí gritaram, pega o iPhone e dá um tiro na cabeça dele. Foi essa a crueldade que fizeram com ele. Finalizou. A polícia militar informou que os bandidos que entraram no ônibus conseguiram fugir. O caso foi registrado na delegacia de Ricardo de Albuquerque. Aliás, falar em Ricardo de Albuquerque, né, o meu saudoso pai, por um certo período de tempo, ele morou no bairro de Ricardo de Albuquerque. Por um certo tempo. Lá pelos anos 50, 60, por aí. Muito bem. Sem máscara, Lula visita Renan Calheiros em hospital e o abraça. Senador realizou uma cirurgia para extração de um tumor no rim direito e está internado no Hospital Sírio-Libanês. Nesta quinta-feira, o ex-presidente Lula do PT visitou o senador Renan Calheiros, do MDB de Alagoas, no Hospital Sírio-Libanês. Em foto publicada por Calheiros, os dois aparecem abraçados e sem máscara, o que não é recomendado pelas autoridades de saúde em função da pandemia de Covid-19. O senador está internado desde o dia 9 deste mês. Na última segunda-feira, ele realizou uma cirurgia para extração de um tumor no rim direito e segue em recuperação. Recebi a visita do ex-presidente Lula no hospital. Durante a conversa, ele me perguntou se eu estava bem. Respondi que aguento jogar os 90 minutos, mas que a prorrogação não garanto, brincou Calheiros em uma publicação no Twitter. Dólar bate em R$ 5,30, mas zera alta e fecha em queda com o exterior. O dólar à vista terminou com uma pequena queda de 0,13%. O dólar voltou a encostar em R$ 5,30 nesta quinta-feira pela manhã, com os investidores no mercado internacional ainda digerindo o resultado da reunião de política monetária do Federal Reserve, ou Fed, que é o Banco Central dos Estados Unidos. Mas, no meio da tarde, a moeda norte-americana zerou a alta, acompanhando o enfraquecimento da divisa no exterior, a melhora do petróleo e do Ibovespa. No final do dia, fechou em leve queda, a segunda seguida, com os investidores aguardando novos catalisadores, tanto no exterior quanto no Brasil, em dia de agenda esvaziada aqui, mas com reuniões de política monetária na Inglaterra e Japão. O dólar à vista terminou com pequena queda de 0,3%, a R$ 5,2314 ou decamilésimos, alguma coisa assim. O dólar futuro para outubro era negociado com retração de 0,18% às 5 horas da tarde, cotado em R$ 5,2315. Ou, na verdade, decimilésimo, né? Alguma coisa assim. Né? Nem deca, decimilésimo, né? Ou decimilésimos, alguma coisa assim. Os negócios desta quinta-feira ainda ecoaram as declarações do presidente do Fed, Jerome Powell, que pediu para o auxílio fiscal para engrenar a recuperação da economia americana e não falou em novos estímulos monetários, decepcionando parte dos investidores. O dólar começou o dia em alta e o movimento ganhou força no mercado internacional com o Banco da Inglaterra, intensificando debates sobre a adoção de juros negativos no país, destaca o analista de mercados do Banco Western Union, John Manimbo. Com isso, a Libra começou a despencar, ajudando o dólar a se fortalecer ainda mais.
Nos negócios da tarde, a queda da libra perdeu força e o euro passou a se fortalecer, ajudando o dólar a se enfraquecer no mercado internacional. O índice DXY, que mede o comportamento da moeda americana ante moedas fortes, passou a cair. Com isso, o dólar zerou os ganhos aqui, em dia em que o real operou colado no exterior, sem repercussão de notícias locais. Na mínima, caiu para a casa dos R$ 5,22 no final da tarde. Nos emergentes, o dólar recuou 0,37% no México e 0,44% na África do Sul, mas subiu 0,65% na Rússia. A decisão do Banco Central de manter os juros e não fechar totalmente as portas para novo corte no futuro acabou não tendo peso nas cotações do câmbio. Para o estrategista do Banco Société Générale, deve a X, com o câmbio pressionado, a taxa de juros real em nível negativo, a forte piora fiscal do Brasil, a visão é que o espaço para futuras reduções da taxa básica é muito pequeno. Só haveria mais espaço para redução se o governo avançar de forma consistente com as reformas fiscais, ressalta ele. Na tarde desta quinta, o líder do governo na Câmara, o deputado Ricardo Barros, do PP do Paraná, que é progressista do Paraná, né, disse que a meta é votar no dia 15 de outubro o Pacto Federativo no Senado e a reforma tributária na Câmara. Em seguida, os textos mudam de casa. As mesas de operação aguardam ainda detalhes sobre o novo programa social do governo, agora a cargo do Congresso, previsto para a semana que vem. Crivella anuncia endurecimento com estabelecimentos que permitirem aglomerações. Multa pode chegar a 26 mil se houver reincidência. O prefeito do Rio, Marcelo Crivella, do Republicanos, anunciou na tarde desta sexta-feira o endurecimento da punição para os estabelecimentos que permitirem aglomerações e desrespeitarem as regras de ouro no combate à pandemia de Covid-19 no município. De acordo com Crivella, passarão a ser consideradas gravíssimas as infrações dos estabelecimentos que permitirem aglomerações, com multas de R$ 15 mil a R$ 26 mil, esta em caso de reincidência. A interdição destes estabelecimentos passará a ser de 7 dias. Em casos extremos, poderá haver a cassação do alvará. As multas até então variavam de R$ 600 a R$ 2.600 para os estabelecimentos que recebiam infração grave. Muitos cariocas ainda se expõem de maneira irresponsável, sem usar máscaras. Vamos manter a situação em que estamos agora. Não vamos liberar nada, tendo em vista que, infelizmente, as curvas não caíram como esperávamos, afirmou o prefeito em entrevista coletiva. Segundo o boletim da Secretaria de Estado de Saúde desta sexta-feira, a cidade do Rio de Janeiro tem 97.612 casos confirmados e 10.449 mortes por causa da Covid-19. Defesa diz que Flávio Bolsonaro não vai à cariação com Paulo Marinho. A cariação está marcada para esta segunda-feira, na sede do Ministério Público Federal, no Rio. A defesa de Flávio Bolsonaro disse que o senador não vai comparecer à cariação com o empresário Paulo Marinho, programada para a próxima segunda-feira, na sede do Ministério Público Federal, em PF, no centro do Rio. As informações são da agência Reuters. O MPF vai ouvir o senador e o empresário no âmbito das investigações sobre o vazamento da Operação Furna da Onça, desdobramento da Lava Jato no Rio, deflagrado em 2018, para investigar esquemas de corrupção na Assembleia Legislativa do Rio, Alerj. De acordo com a defesa de Flávio, o senador está com um compromisso na agenda parlamentar e não poderá fazer a cariação solicitada pelo MPF. Ele não irá. Não precisa justificar. A prerrogativa já diz que ele pode escolher dia, hora e local, disse a Reuters a advogada Luciana Pires. Durante a investigação da Furna da Onça, um relatório do antigo COAF, Conselho de Controle de Atividades Financeiras, indicou movimentação financeira suspeita de Fabrício Queiroz, que é assessor parlamentar do então deputado estadual Flávio Bolsonaro. A partir daí, começou a apuração sobre o suposto esquema de rachadinha, devolução de parte do salário para assessores no gabinete do filho do presidente Jair Bolsonaro. A cariação é necessária porque Marinho diz que Flávio Bolsonaro tomou conhecimento antecipado sobre a investigação policial. O suplente, então, aliado, teria lhe contado sobre a ação ainda em 2018. O senador e hoje adversário de Marinho nega ter tido qualquer informação privilegiada.
Justiça determina que Flor de Lis seja monitorada por tornozeleira eletrônica. A decisão judicial exige ainda que a deputada federal cumpra recolhimento domiciliar das 11 da noite às 6 horas da manhã. O Tribunal de Justiça, TJRJ, determinou que a deputada federal Flor de Lis seja monitorada por tornozeleira eletrônica e que cumpra recolhimento domiciliar noturno das 11 da manhã às 6 horas da tarde. Das 11 da noite às 6 horas da manhã, tá? Então, corrigindo, das 11 da noite às 6 horas da manhã. As medidas cautelares foram solicitadas pelo Ministério Público, MPRJ, e decididas pelos juízes Aneais dos Santos Carvalho Arce, titular da terceira vara criminal de Niterói, na tarde desta sexta-feira. No final de agosto, a parlamentar foi indiciada como mandante do assassinato do marido, pastor Anderson do Carmo, que aconteceu na garagem da casa da família em Niterói, na região metropolitana, em junho de 2019. A decisão pelo monitoramento eletrônico aconteceu, segundo a decisão judicial, devido à dificuldade de localização de Flor de Lis, tanto para a citação no processo, quanto para a sua notificação pela Câmara dos Deputados, além da intimidação a uma testemunha após terem jogado um explosivo no quintal dela. Foram trazidas aos autos notícias de fatos novos e graves pelo representante do parquê, mormente o atentado com artefato explosivo ocorrido na residência da testemunha, afirma o documento. Na ocasião, a testemunha afirmou acreditar que o explosivo foi jogado em seu quintal para intimidar a depoente e também para passar um recado para Lucas, para que ele calasse a boca e não mais relatasse a verdade. Filho afetivo de Flor de Lis, Lucas César dos Santos de Souza, está preso desde junho do ano passado, suspeito de ter participação na morte do pastor Anderson do Carmo. A juíza oficiou à Secretaria de Estado de Administração Penitenciária, SEAP, solicitando urgência na instalação do aparelho de monitoração. Arce esclareceu ainda que o recolhimento domiciliar pode ser extrapolado, excepcionalmente durante atos relacionados ao exercício do mandato parlamentar e das funções legislativas. Procurado, o advogado da deputada Maurício Maier disse não concordar com a medida e que irá recorrer da decisão. A defesa se pronuncia pela desnecessidade dessa tornozeleira, porque a deputada, segundo o promotor de justiça, estaria em local não sabido e ela foi intimada para apresentar sua defesa, tanto criminal quanto eleitoral, e já a entregou. Então, vamos recorrer dessa decisão por entender que é desnecessário o uso da tornozeleira eletrônica, porque isso é uma forma de prisão, declarou Maier. No documento, a juíza Neais Arce ainda defende o pedido de transferência do filho de Flor de Lis, Adriano dos Santos Rodrigues, para a área de segurança máxima do presídio Bangu 1. Defiro o requerido, tendo em consideração as notícias recentemente trazidas aos autos, em especial o termo de declarações da testemunha junto ao MP, declarando-se bastante temerosa em decorrência de informações relativas ao réu Adriano, evidenciando que o contato deixe com terceiras pessoas pode causar efetivo prejuízo à instrução criminal. Adriano foi preso no final de agosto, durante uma operação da Polícia Civil e do Ministério Público para capturar suspeito de envolvimento na morte de Anderson do Carmo. Alan Turnovski, novo secretário de Polícia Civil do Rio, muda a titularidade de unidades. Confira a lista. Alan Turnovski foi nomeado na segunda-feira pelo governador em exercício, Cláudio Castro. O novo secretário de Polícia Civil, o delegado Alan Turnovski, mudou a titularidade de mais de 60 delegacias e departamentos. Nomeado por Cláudio Castro, do PSC, o governador em exercício do Rio, na segunda-feira, Turnovski já iniciou as mudanças na terça-feira, com a saída do delegado Antônio Ricardo Nunes, então chefe do Departamento-Geral de Homicídios e Proteção à Pessoa, DHGPP, responsável pela investigação do assassinato da vereadora Marielle Franco e do motorista Anderson Gomes. Nunes foi substituído pelo delegado Roberto Cardoso, até então lotado na 27ª Delegacia Policial em Vicente Carvalho, na Zona Norte. Antônio Ricardo vai para a 28ª Delegacia Policial, no Campim. O delegado Daniel Rosa também deixa as investigações do caso Marielle Franco na Delegacia de Homicídios da Capital, DHC. Ele vai ocupar a titularidade da 15ª Delegacia Policial na Gávea. Daniel será substituído na DHC pelo delegado Moisés Santana, que é a titular da Delegacia de Homicídios da Baixada Fluminense, DHBF. A delegada Bárbara Lomba, que atuou nas investigações do caso Flor de Lis na Delegacia de Homicídios de Niterói, Itaboraí e São Gonçalo, DHNSG, e foi transferida em janeiro para a 11ª da Rocinha,
vai para a 54ª Delegacia Policial em Belfor Roxo. O sucessor de Bárbara, no caso Flor de Lis, o delegado Alan Duarte, também deixa a DHNSG e vai ocupar a titularidade da 72ª Delegacia Policial em São Gonçalo. Confira a lista das mudanças. Ricardo Luiz de Rezende Carrareto vai assumir a Delegacia Fazendária. Marcelinoli Barreto assume a titularidade da Delegacia de Crimes Raciais e Delitos de Intolerância, DECRAD. Alan Duarte deixa a Delegacia de Homicídios de Niterói e São Gonçalo, DHNSG, e vai para a 72ª Delegacia Policial, em Mutuá, em São Gonçalo. Daniel Rosa saiu da Delegacia de Homicídios da Capital, DHC. Ele assume a 15ª Delegacia Policial, na Gávea. Moisés Santana Gomes saiu da Delegacia de Homicídios da Baixada Fluminense, DHBF, e vai para a Delegacia de Homicídios da Capital. Vinícius Ferreira Domingos deixa a 64ª Delegacia Policial em Vilar dos Teles para assumir a Delegacia de Roubos e Furtos de Carga, DRFC. Mauro César da Silva Júnior deixa a 6ª Delegacia Policial na Cidade Nova, vai assumir a Divisão de Capturas e Polícia Interestadual, DC Polinter. André Luiz de Souza Neves assume a Delegacia do Consumidor, DECOM. Mário Jorge Ribeiro de Andrade assume a Delegacia de Proteção ao Meio Ambiente, DPMA. Pedro Bittencourt Brasil de Araújo vai para a Delegacia de Proteção à Criança e ao Adolescente, DPCA. Fábio Asti Dantas assume a Delegacia de Proteção à Criança e ao Adolescente de Niterói. Luiz Lima Ramos Filho vai para a Delegacia da Criança e do Adolescente Vítima, DECAV. Vinícius Miranda de Moraes assume a 48ª Delegacia Policial em Seropédica. Celso Gustavo Castelo Ribeiro assume a 52ª Delegacia Policial em Nova Iguaçu. Juliana Merique assume a 53ª Delegacia Policial em Mesquita. Bárbara Lomba vai para a 54ª Delegacia Policial em Belfor Roxo. José Mário Salomão Mena assume a 56ª Delegacia Policial em Comendador Soares. Williams Batista de Souza assume a 58ª Delegacia Policial no bairro da Posse. André Barbosa Moraes assume a titularidade da 59ª Delegacia Policial em Duque de Caxias. Paulo Roberto Lima de Freitas assume a 60ª... Bom, continuando. Paulo Roberto Lima de Freitas assume a 60ª Delegacia Policial em Campos Elíseos. Flávio Ferreira Rodrigues assume a titularidade da 63ª Delegacia Policial em Japeri. Evaristo Pontes de Magalhães assume a titularidade da 64ª Delegacia Policial em Vilar dos Teles. Isabelle Conte de Almeida assume a 67ª Delegacia Policial em Guapimirim. Túlio Antônio Pelosi assume a 6ª Delegacia Policial na Cidade Nova. Fábio Oliveira Baruque vai assumir a 7ª Delegacia Policial em Santa Teresa. Carlos Alberto Neyrelli de Abreu Filho ficará como titular da 9ª Delegacia Policial no Catete. Flávia Góes Monteiro Romero de Barros assume a titularidade da 11ª Delegacia Policial na Rocinha. Bianca Rodrigues Xavier Lima de Vasconcelos assume a titularidade da 12ª Delegacia Policial em Copacabana. Filipe Santoro da Silva ficará como titular da 13ª Delegacia Policial em Ipanema. Natasha Alves de Oliveira assumirá como titular da 14ª Delegacia Policial no Leblon. Edson Henrique Damasceno ficará como delegado titular da 16ª Delegacia Policial na Barra da Tijuca. Márcio Esteves Jesus assume a titularidade da 17ª Delegacia Policial em São Cristóvão. Leandro Gontijo de Siqueira Alves é o novo titular da 18ª Delegacia Policial na Praça da Bandeira. Gabriel Ferrando de Almeida assume a 19ª Delegacia Policial na Tijuca. Cristiano Valmaia é o novo delegado titular da 20ª Delegacia Policial em Vila Isabel. Tiago Venturini Antunes assume a 24ª Delegacia Policial na Piedade. Renato dos Santos Mariano assume como delegado titular da 25ª Delegacia Policial no Engenho Novo. Delegado Tiago Dorigo assume a 26ª Delegacia Policial em Todos os Santos. Renato Bezerra Carvalho é o novo delegado titular da 27ª Delegacia Policial em Vicente Carvalho. Antônio Ricardo Lima Nunes passa para a titularidade da 28ª Delegacia Policial no Campim. Alessandro Petra Landa Santos fica como titular da 32ª Delegacia Policial em Jacarepaguá. João Luiz Garcia de Almeida Costa é o novo titular da 34ª Delegacia Policial em Bangu. Marcos André Bus assume a titularidade da 36ª Delegacia Policial em Santa Cruz. Marcelena Julião passa a ser a titular da 41ª Delegacia Policial no Tanque. Alano Chardo passa a ser o titular da 42ª Delegacia Policial no Recreio dos Bandeirantes. Marco Iceli Vieira Peralta assume a diretoria do 4º Departamento de Polícia Diária, em Niterói. José Pedro Costa da Silva ficará como diretor do 5º Departamento de Polícia Diária.
Alessandro Zirri assume a diretoria do 7º Departamento de Polícia Diária. Karina da Silva Bassos fica como delegada titular da 73ª Delegacia Policial em Neves, São Gonçalo. Lauro César Litier será o titular da 74ª Delegacia Policial no Alcântara, em São Gonçalo. Cláudio Vieira de Campos é o novo delegado titular da 75ª Delegacia Policial no Rio do Ouro. Luiz Henrique Marques... São Gonçalo também. Luiz Henrique Marques Pereira é o novo delegado da 76ª Delegacia Policial no Centro de Niterói. Cláudio Otero Ascoli é o novo delegado titular da 77ª Delegacia Policial em Icaraí. Geralda Sede Stefan, né, vai assumir a titularidade da 78ª Delegacia Policial no Fonseca. Delmir da Silva Gouveia passa para a 79ª Delegacia Policial em Jujupa, Niterói. Raíssa Maria dos Santos Celes agora é a nova titular da 81ª Delegacia Policial em Itaipu, Niterói. Luiz Jorge Rodrigues da Silva vai assumir a titularidade da 99ª Delegacia Policial em Itatiaia, Petrópolis. Vitor Arthur Tutman Diegues é um novo delegado da 100ª Delegacia Policial em Porto Real. A Luiz Berardo Falcão de Paulo Lopes é o novo titular da 110ª Delegacia Policial em Teresópolis. Renato José Mascarenhas Pérez assumiu a 118ª Delegacia Policial em Araruama. Camila Meirelles Pegorim assumiu a titularidade da 120ª Delegacia Policial em Silva Jardim. Ivanilson Moreira Sardim assumiu a titularidade da 121ª Delegacia Policial em Casimiro de Abreu. Rodrigo Bichara Moreira assume a 127ª Delegacia Policial em... Bom, vamos continuar. Rodrigo Bichara Moreira assume a 127ª Delegacia Policial em Armação de Búzios. Mauro César Monerá assumiu a titularidade da 158ª Delegacia Policial em Bom Jardim. Sérgio Elias Santana é o novo titular da 122ª Delegacia Policial em Conceição de Macabu. Márcio Caldas de Asmelo assumiu a 123ª Delegacia Policial em Macaé. O delegado André Luiz Salvador Bueno assumiu a 124ª Delegacia Policial em Saquarema. Carlos Eduardo Pereira Almeida é o novo delegado da 126ª Delegacia Policial em Cabo Frio. Da Atena é chamado de comunista após reclamar do preço de arroz no Brasil Urgente, que é um programa da Band. O apresentador do Brasil Urgente sugeriu que Jair Bolsonaro congelasse o preço dos produtos da cesta básica. Da Atena criticou durante a exibição do Brasil Urgente da Band o preço elevado do arroz e a postura do governo diante deste problema. O apresentador defendeu que fosse estabelecido o tabelamento de preço da cesta básica e o congelamento do preço do arroz para que os mais pobres não passem fome durante a pandemia. A declaração em rede nacional do apresentador da Band, no entanto, não agradou a todos e ele foi chamado de comunista. Datena tem a solução para resolver o aumento do preço do arroz. Ele propõe o mesmo que Stalin, Lenin, Chávez e Fidel, o comunismo, escreveu o deputado Carlos Jordi em seu Twitter. Em seu blog, Datena reafirmou a posição. Sou contra tabelamento de preços, é verdade, mas sou contra preços abusivos de cesta básica também, especialmente em uma pandemia. Isso é um absurdo. Controlar o preço do mínimo que a população deve consumir para se manter vivo, que é a comida, aí eu sou a favor. Na web, internautas se dividiram. Parte defende o que Datena disse e parte considera a ideia muito extremista. TikTok está proibido nos Estados Unidos a partir de domingo. Ordem do governo norte-americano se estende também ao WeChat. Começa no domingo, dia 20, a proibição de transações relacionadas ao TikTok e ao WeChat nos Estados Unidos. Isto significa que os aplicativos chineses não podem mais ser baixados ou atualizados no país. O Departamento de Comércio dos Estados Unidos, em resposta à ordem executiva assinada pelo presidente Donald Trump ainda no mês passado, anunciou o embargo. Sob a orientação do presidente, tomamos medidas significativas para conter a coleta maliciosa de dados pessoais de cidadãos americanos pela China, ao mesmo tempo promovendo nossos valores nacionais, normas baseadas em regras democráticas e aplicação agressiva das leis e regulamentos dos Estados Unidos, afirmou o secretário responsável pela pasta, Wilbur Ross. O WeChat
Ainda fica proibido transferir fundos ou processar pagamentos dentro dos Estados Unidos. Empresas norte-americanas também ficam impedidas de fornecer serviços como hospedagem na internet, distribuição de conteúdo ou serviço de peering, no caso Super App de mensagens. O documento do Departamento de Comércio afirma que o Partido Comunista Chinês, PCC, demonstrou os meios e motivos para usar esses aplicativos para ameaçar a segurança nacional, a política externa e a economia dos Estados Unidos. As proibições protegem os usuários nos Estados Unidos, eliminando acesso a esses aplicativos e reduzindo significativamente sua funcionalidade. O TikTok, por outro lado, espera ainda finalizar a aquisição das operações na América pela Oracle. O Departamento do Comércio cita que Trump havia limitado até o dia 12 de novembro que a chinesa ByteDance concluísse a solução dos impasses e assim as proibições poderiam ser suspensas. Continuaremos desafiando a ordem executiva injusta que foi promulgada sem o devido processo e ameaça privar o povo americano e as pequenas empresas em todos os Estados Unidos de uma plataforma significativa para a voz e meios de subsistência, respondeu o porta-voz do TikTok, Josh Gartner. Velho da Van entra em lista da Forbes dos 10 maiores bilionários do Brasil. Com fortuna avaliada em mais de 18 bilhões de reais, Luciano Hang entrou em lista da Forbes, divulgada nesta sexta-feira. O dono da Van, Luciano Hang, também conhecido como Velho da Van, entrou na lista da revista Forbes, que aponta os maiores bilionários do Brasil. A nova edição da revista foi lançada nesta sexta-feira. A lista também apontou que o empresário Jorge Paulo Lemann, que é o líder do ranking desde 2013, caiu para o segundo lugar, sendo ultrapassado pelo banqueiro Joseph Safra. Em terceiro lugar está o cofundador do Facebook, Eduardo Saverin. A loja de Hang, a Avan, começou a vender alimentos durante a pandemia, em uma tentativa de reabrir as portas em meio à crise do novo coronavírus, conhecido como SARS-CoV-2. No estoque foram inclusos produtos como arroz, feijão, óleo e macarrão. Além disso, a rede entrou com ação judicial para ser considerada atividade essencial durante a pandemia. Confira os 10 primeiros nomes do ranking da Forbes. Joseph Safra, aproximadamente um pouco mais de 119 bilhões de reais. Jorge Paulo Lemann, 91 bilhões de reais. Eduardo Saverin, um pouco mais de 68 bilhões de reais. Marcel Herman Telles, um pouco mais de 54 bilhões de reais. Carlos Alberto Sicupira e família, um pouco mais de 42 bilhões de reais. Alexandre Bering, um pouco mais de 34 bilhões de reais. André Esteves, quase 25 bilhões de reais. Luísa Trajano, da Magazine Luiza, 24 bilhões de reais. Ilson Mateus, 20 bilhões de reais. E Luciano Hang, da Avan, 18,72 bilhões de reais. Vocês não entraram na conversa mole do Fica em Casa, diz Bolsonaro em Mato Grosso. O presidente afirmou que o estado de Mato Grosso foi um dos que não se acovardou e enfrentou o novo coronavírus. O presidente Jair Bolsonaro voltou a enaltecer a participação do agronegócio na manutenção da economia brasileira durante o período da pandemia da Covid-19. O presidente participou nesta sexta-feira de evento em Sorriso, em Mato Grosso, para entrega de cerca de 1.800 títulos de propriedade rural a agricultores familiares. O agronegócio, em grande parte, evitou que o Brasil entrasse no colapso econômico e mais do que nos deu segurança alimentar, não só a 210 milhões de brasileiros, bem como a mais de 1 bilhão de outras pessoas que vivem ao redor desse enorme mundo. Vocês estão de parabéns. Vocês são o nosso orgulho, declarou. Vamos lá, vou imitar o presidente. O agronegócio, em grande parte, evitou que o Brasil entrasse no colapso econômico e mais do que nos deu segurança alimentar, não só a 210 milhões de brasileiros, bem como a mais de 1 bilhão de outras pessoas que vivem ao redor desse enorme mundo. Vocês estão de parabéns. Vocês são o nosso orgulho, declarou. O presidente afirmou que o estado de Mato Grosso foi um dos que não se acovardou e enfrentou o novo coronavírus. O vírus, eu sempre disse, era uma realidade e tínhamos que enfrentá-lo.
Nada de se acovardar perante aquilo que não podemos fugir. Essa região, esse Estado agiu dessa maneira. Mais uma vez, o presidente também fez críticas à política do Fique em Casa, adotada no combate à pandemia. Vocês não pararam durante a pandemia. Vocês não entraram na conversinha mole do Fique em Casa. A economia vemos depois. Isso é para os fracos, disse. Em seu discurso, ele não comentou sobre a situação das queimadas que assolam o Estado, principalmente na região do Pantanal. E apesar das vaias direcionadas ao governador Mauro Mendes, do Democratas, Bolsonaro fez questão de cumprimentá-lo em sua fala. Hoje nós vivemos uma política bastante saudável com o parlamento brasileiro, bem como a maioria dos governadores, como o nosso governador aqui de Mato Grosso, destacou. O presidente agradeceu o apoio popular, ressaltando que é a base da harmonia no governo e dos poderes públicos. Não tem nenhum poder melhor que o outro, nenhum poder superior a outro. Somos três poderes independentes e assim devemos continuar sendo. O apoio de vocês faz a diferença e faz com que possamos conviver em paz, liberdade e harmonia, disse. Ele aproveitou para elogiar os ministros Luiz Eduardo Ramos, da Secretaria de Governo, Augusto Heleno, de Gabinete de Segurança Institucional, e Tarcísio de Freitas, da Infraestrutura, que o acompanho nas agendas em Mato Grosso nesta sexta-feira. Também estavam no evento o secretário especial de Assuntos Fundiários do MAPA, Naban Garcia, e parlamentares do Estado. Polícia Federal intima Moro a depor como testemunha no inquérito dos atos antidemocráticos. A polícia também solicitou oitivas com o deputado Eduardo Bolsonaro, do PSL de São Paulo, e vereador Carlos Bolsonaro, do Republicanos do Rio. Brasília. O ex-ministro da Justiça e Segurança Pública, Sérgio Moro, foi intimado a depor nesta sexta-feira, dia 18, no inquérito do Supremo Tribunal Federal, que apura a organização e financiamento de atos antidemocráticos. O pedido partiu da Polícia Federal, que também solicitou oitivas com o deputado Eduardo Bolsonaro, do PSL de São Paulo, e o vereador Carlos Bolsonaro, do Republicanos do Rio de Janeiro. Moro é ouvido na condição de testemunha, no dia 2 de outubro, na Superintendência da Polícia Federal de Curitiba. A oitiva foi motivada em razão do ex-juiz da Lava Jato ter ocupado o cargo de ministro da Justiça e Segurança Pública na época dos fatos solicitados. Segundo o Estadão apurou, o depoimento não foi solicitado pela Procuradoria-Geral da República, PGR, tal como ocorreu com as intimações da Polícia Federal a Eduardo e Carlos Bolsonaro. O inquérito tramita em sigilo no Supremo e já fechou o cerco sobre deputados, youtubers e influenciadores bolsonaristas. No último dia 10, o vereador Carlos Bolsonaro, do Republicanos do Rio, filho do presidente Jair Bolsonaro, prestou depoimento no caso. A Polícia Federal, Carlos, disse que nunca utilizou verba pública para manter canais perfis em redes sociais e que não é covarde ou canalha para controlar robôs para difundir conteúdo e omitir essa informação, em referência a programas que criam perfis falsos e compartilham postagens de forma automatizada. Perguntado se se utilizou de robôs para impulsionamento de informações em redes sociais envolvendo memes ou trabalhos desenvolvidos pelo governo federal, respondeu que jamais fui covarde ou canalha ao ponto de utilizar robôs e omitir essa informação, disse ele, segundo documento da Polícia Federal ao qual o Estadão teve acesso. Em junho, o relator do inquérito, o ministro Alexandre de Moraes, afirmou que as investigações da Procuradoria-Geral da República, PGR, apontam a real possibilidade de atuação de associação criminosa voltada para a desestabilização do regime democrático, com o objetivo de obter ganhos econômicos e políticos. A observação consta em decisão de quebra de sigilo decretada pelo ministro no inquérito, que apura o financiamento de atos antidemocráticos. Os indícios apresentados na manifestação apresentada pela Procuradoria-Geral da República confirmam a real possibilidade de existência de uma associação criminosa, escreveu Moraes em decisão que autorizou buscas e apreensões contra apoiadores do governo. O sigilo bancário de 10 deputados e um senador, todos bolsonaristas, já foi quebrado no caso. Carlos e Eduardo não foram alvos dessas medidas. Moraes é responsável por um outro inquérito que se debruça sobre ameaças, ofensas, fake news disparadas contra integrantes do STF e seus familiares. Como Moraes é relator dos dois processos, um inquérito está subsidiando as investigações do outro. Com a palavra, a defesa do ex-ministro Sérgio Moro. Nesta sexta-feira de 2 de setembro, a defesa do ex-ministro Sérgio Moro recebeu intimação para que ele preste depoimento na condição de testemunha no âmbito do inquérito 4.828, que tramita no Supremo Tribunal Federal, STF.
A oitiva é motivada em razão de ele ter ocupado a época dos fatos a titularidade do Ministério da Justiça e Segurança Pública. O depoimento deve ocorrer em 2 de outubro, a uma hora da tarde, na Superintendência da Polícia Federal, PF, em Curitiba. Rodrigo Sanches Rios, advogado Sérgio Moro. Tite divulga a lista de convocados da seleção com 2 jogadores do Flamengo. O Brasil fará 2 jogos pelas eliminatórias da Copa do Mundo de 2022. Tite divulgou nesta sexta-feira a lista de jogadores para iniciar a classificatória para a Copa do Mundo de 2022 no Catar. Dentre os 23 jogadores convocados pelo técnico da seleção brasileira, 2 são atletas do Flamengo. A lista divulgada conta com 7 mudanças em comparação da lista de março, última convocação feita pelo treinador. A Marilinha enfrentará a Bolívia no dia 9 de outubro, na Arena Neoquímica Corinthians, né, que é a Neoquímica Arena, né, que é a Arena, que é o Itaquera, em São Paulo. E o Peru no dia 13, em Lima. Confira a lista completa. Goleiros. Alisson do Liverpool, da Inglaterra. Santos, do Atlético Paranaense. E o Everton do Palmeiras. Laterais: Danilo da Juventus, da Itália. Gabriel Menino do Palmeiras. Alex Telles do Porto de Portugal. E Renan Lodi do Atlético de Madrid, da Espanha. Zagueiros: Thiago Silva do Chelsea, da Inglaterra. Marquinhos do Paris Saint-Germain, da França. Felipe do Atlético de Madrid, da Espanha. E Rodrigo Caio do Flamengo. Meias: Casemiro do Real Madrid, da Espanha. Fabinho, do Liverpool, da Inglaterra. Bruno Guimarães, do Olympique Lyonnais, conhecido como Lyon, da França. Douglas Luiz, do Aston Villa, da Inglaterra. Felipe Coutinho, do Barcelona, da Espanha. E Everton Ribeiro, do Flamengo. Atacantes: Gabriel Jesus, do Manchester City, da Inglaterra. Rodrigo, do Real Madrid, da Espanha. Neymar, do Paris Saint-Germain, da França. Everton, do Benfica, de Portugal. Que é o Everton Cebolinha, hã? Roberto Firmino, do Liverpool, da Inglaterra, e Richarlison, do Everton, da Inglaterra. Muito bem. Lembrando que este é o seu jornal, André Molinho, jornal cheio de notícias até o fim. Assustador. Jornal divulga valor de contrato de Neymar com a Puma. Jogador rompeu o contrato com a Nike. Neymar e Puma firmaram um acordo após o jogador rescindir um contrato com a Nike de mais de 10 anos de duração. O vínculo firmado com a empresa alemã renderá alguns milhões de reais para a conta do atacante. Segundo informações do jornal Marca, a empresa de material esportivo pagará 20 milhões de euros, cerca de 126 milhões de reais por ano ao jogador. Ainda de acordo com a publicação, Neymar ainda terá direito a royalties, o que pode aumentar o valor do contrato. Convocado para a seleção paraguaia, Gatito deve desfalcar o Botafogo em 3 rodadas do Campeonato Brasileiro. O goleiro ainda corre risco de suspensão por ter chutado o monitor do VAR na partida contra o Inter de Porto Alegre. O goleiro Gatito Fernandes voltou de lesão na última quinta-feira contra o Vasco, mas já tem data marcada para desfalcar o Botafogo mais uma vez. Convocado pelo técnico Eduardo Berizzo, o arqueiro vai defender a seleção paraguaia nos duelos contra o Peru no dia 8 de outubro e Venezuela no dia 13 pelas eliminatórias da Copa do Mundo e deve ser baixa para Paulo Tuori em pelo menos 3 partidos do Campeonato Brasileiro. Por conta dos compromissos com a seleção, Gatito já é desfalque certo para os jogos contra o Palmeiras no dia 7 de outubro no Nilton Santos e o Sport Recife no dia 11 na Ilha do Retiro. É provável que ele também não enfrente o Grêmio dia 14 ou 15 em Porto Alegre, já que ele é titular absoluto do Paraguai e teria pouco tempo para se recuperar. Diego Cavalieri será seu substituto. Gatito ainda corre risco de ser suspenso por até 180 dias por ter derrubado o equipamento do VAR após a derrota por 2-0 para o Inter de Porto Alegre pelo Campeonato Brasileiro, quando o Alvinegro teve 2 gols anulados. O julgamento foi adiado pelo STJD e ainda não tem data para acontecer.
FERJ e Prefeitura trabalham para liberar volta do público em Flamengo e Atlético Paranaense no dia 4. Novas reuniões serão realizadas nos próximos dias para ajustar os detalhes. FERJ e Prefeitura do Rio anunciaram nesta sexta-feira que estudam a possibilidade de liberarem a volta dos torcedores aos estádios no dia 4 de outubro na partida entre Flamengo e Atlético Paranaense no Maracanã pelo Brasileirão. A capacidade do estádio será de apenas 30%. A decisão aconteceu após uma reunião com a presença do prefeito Marcelo Crivella, do senador Romário e do presidente da FERJ, Rubens Lopes. Regras de ouro deverão ser seguidas. Temos 2 semanas para a federação, os administradores Maracanã e a Vigilância Sanitária se ajustarem. Maiores de 60 anos e menores de 12, por favor, fiquem em casa. Faremos um apelo à CBF para que o Maracanã seja uma alternativa à praia, que é um grande problema hoje no Rio de Janeiro por conta do grande número de pessoas sem máscara. Se o jogo for às 11 da manhã, será ótimo, declarou o prefeito Marcelo Crivella. Eu vou imitá-lo. Regras de ouro deverão ser seguidas. Teremos 2 semanas para a federação, os administradores do Maracanã e a Vigilância Sanitária se ajustar. Maiores de 60 anos e menores de 12, por favor, fiquem em casa. Faremos um apelo à CBF para que o Maracanã seja uma alternativa à praia, que é um grande problema hoje no Rio por conta do grande número de pessoas sem máscara. Se o jogo for às 11 horas, será ótimo, declarou o prefeito Marcelo Crivella. A intenção é fazer com que o público retorne de forma segura. A possibilidade de voltar com o público no jogo no dia 4, Flamengo versus Atlético Paranaense, é grande, mas temos um trabalho de casa a fazer. Se conseguirmos isso até o fim do mês e a equipe de segurança entender que estamos dentro das normas de segurança, voltaremos com o público ao estádio, no nível de 30% de sua capacidade total, disse Rubens Lopes, presidente da FERJ. Além do Rio, outros estados também podem voltar a ter público em breve. Na última semana, a CBF enviou ao Ministério da Saúde um estudo para o retorno gradual dos torcedores aos estádios. CBDA divulga avanço na gestão e acredita que pode lutar por verbas. Presidente Luiz Fernando Coelho destacou os objetivos de equilibrar financeiramente a entidade. A atual gestão da Confederação Brasileira de Esportes Aquáticos, CBDA, completou na última quinta-feira 1 ano à frente da entidade e apresentou à comunidade aquática a prestação de contas, avanços e os projetos futuros em uma live na TV CBDA. A diretoria acredita ter dado um passo importante para poder voltar a buscar patrocinadores. O presidente Luiz Fernando Coelho destacou os objetivos de equilibrar financeiramente a entidade, parar de produzir dívidas e organizar a casa. 1 ano depois, ele acredita que a missão foi cumprida. Ao assumir uma entidade que tem uma responsabilidade nacional e internacional, nós temos por obrigação ser 100% transparentes com a nossa comunidade, com os nossos fãs e todos os envolvidos. Além disso, precisávamos honrar os compromissos com os nossos funcionários e prestadores de serviço. Era esse o nosso foco e conseguimos fazer isso, disse Coelho. Para chegar ao equilíbrio financeiro, a CBDA precisou passar por mudanças drásticas. Dos 11 diretores da CBDA, 10 são voluntários. Além da direção de Juliana Dias, supervisora de nado artístico, e de Sofia Sigrist, auxiliar de modalidades, o voluntariado também conta com o medalhista olímpico Djan Madruga, responsável pelo Bolsa Estádio, com o consultor de polo aquático Rick Azevedo, além do presidente da CBDA, Luiz Fernando Coelho. Montamos uma equipe de excelência e tivemos o respaldo das federações estaduais que seguem nos ajudando diariamente. Essas pessoas agregaram muito valor a essa missão de reerguer a CBDA, acrescentou. Na governança, a CBDA também destacou avanço. Antes, uma das piores confederações do Brasil neste quesito, agora a entidade acredita que os esportes aquáticos vivem a esperança de figurar entre pelo menos os 20 melhores no país. De 78 funcionários, a entidade tem hoje apenas 8 no regime de CLT. A folha salarial é de R$37 mil. Cortes expressivos foram realizados, sobretudo no departamento jurídico. Nós temos mais de 100 itens relacionados à governança em que avançamos. Assumimos a CBDA com nota 2, neste quesito do GET, do Comitê Olímpico do Brasil. Na nossa última avaliação, havíamos passado dos 6 pontos, ou seja, podemos notar um grande avanço e isso nos incentiva a ir além, falou Renato Cordani, diretor executivo da CBDA.
Agora, a CBDA tenta retomar seu lugar como uma das maiores entidades esportivas do Brasil e com foco na retomada das competições para o final de 2020 e principalmente nos Jogos Olímpicos de Tóquio em 2021. No momento em que assumimos a CBDA com um processo de destruição do antigo presidente, nós não conseguíamos chegar a um possível patrocinador e falar para que ele confiasse que fôssemos fazer um bom trabalho. Hoje, com todos os dados apresentados, nós temos como garantir que somos austeros, bons em governança e transparência, completou. Expectativas por avanço na natação feminina. Medalhista de bronze na maratona aquática na Rio 2016, Poliana Okimoto, participou da live e apresentou ao lado de Marisa Nogueira, coordenadora do Conselho Técnico de Maratona Aquática, novas perspectivas para a natação feminina. É um orgulho imenso representar as mulheres em meio a tantos homens. Meus ídolos sempre foram homens, e que bom que agora a gente tem uma imagem feminina para poder ter uma representatividade. Quando a gente pensava em um ídolo na natação, a gente pensava em homens, e hoje em dia não. E não só eu, mas hoje temos uma variedade de meninas que a gente pode citar, disse Poliana. A ex-atleta que criticou a convocação de apenas uma mulher na natação para a missão europeia do COB deu impulso a um movimento de aproximação das mulheres da modalidade com a CBDA. Fica muito evidente a diferença. São 13 medalhas masculinas na natação e uma feminina na maratona aquática. Nós sofremos um estímulo muito grande das meninas brasileiras durante a pandemia, em que elas demandaram um estudo, um olhar, uma atenção diferente para as meninas. Então, a gente entendeu que realmente queremos fazer programas que sejam úteis para a natação feminina. Para isso, criamos um grupo de trabalho para pensar em um projeto de médio a longo prazo que faça com que essas meninas possam ter a mesma projeção que os meninos, afirmou Cordani. Ex-agente acusa Lewandowski de desvio e cobra R$56 milhões do atacante. Jogador do Bayern foi acionado na justiça. O ex-agente Robert Lewandowski, Cezary Kucharski, moveu uma ação na justiça contra o jogador do Bayern de Munique, que acaba de perder Thiago Alcântara, e exige uma indenização de 39 milhões de zlotys, o que equivale a cerca de 9 milhões de euros, o equivalente a R$56 milhões. Kucharski afirma que o polonês Lewandowski desviou fundos de sua empresa RL Management e os usou para fins privados. Lewandowski considera o processo injustificado, de acordo com a revista, e acusa o ex-agente de tentativa de chantagem. Uma reportagem da revista alemã Der Spiegel garante, porém, que há documentos que mostram que uma soma milionária foi para uma conta de Lewandowski na Polônia, provavelmente nas costas das autoridades fiscais alemãs. Em 2007, um consultor tributário avisou Lewandowski e sua esposa Anna que eles poderiam ter sérias dificuldades se escondessem informações às autoridades fiscais alemãs. A ação civil está relacionada a um empréstimo de R$2,5 milhões, ou melhor, R$2,5 milhões, que a RL Management concedeu em outubro de 2015 à Anna Lewandowski. Ela não teve de pagar o empréstimo e o dinheiro desapareceu do balanço da empresa e foi para uma conta Lewandowski na Polônia. Essa conta também foi usada pela empresa para pagamentos ao seu proprietário, Robert Lewandowski. Um porta-voz de Lewandowski diz que o jogador não se lembra de ter acesso a essa conta e que todos os pagamentos da RL Management aparecem em suas declarações de impostos. Cruzeiro tropeçando. Lembre como os grandes clubes lidaram com as rodadas iniciais da Série B. A oscilação marca o início do Cruzeiro na Série B. A equipe venceu apenas 3 dos 8 jogos e obteve 2 empates, a fim de amargar 3 derrotas. O aproveitamento de 45,8% custou o desligamento de Enderson Moreira. A Raposa está no Z4 com 5 pontos. A equipe perdeu 6 pontos devido a uma dívida que não pagou ao Arda pelo empréstimo do volante Denilson. O lance lembra outros inícios de caminhada de equipes de ponta na era dos pontos corridos da Série B. Maior rival celeste, o Atlético Mineiro, também não teve um começo dos mais promissores da Série B de 2006, a primeira com pontos corridos. A equipe pareceu que ia arrancar bem, mas o revés para o Ituano levou a uma campanha de 3 vitórias, 4 empates e uma derrota nos primeiros jogos. O aproveitamento foi de 54,2%. Aos poucos veio a reação e o título com 71 pontos. O começo do Corinthians na Série B de 2008 foi irretocável.
Foram 20 pontos somados, com 6 vitórias consecutivas, seguidas de 2 empates. O aproveitamento foi de 83,3%. O Timão somou 85 pontos. Campeão da Série B de 2009, o Vasco passou por instabilidade no seu início na competição. Após 3 vitórias iniciais, amargou uma derrota e passou por uma sequência de 4 empates. Em 3 consecutivos, não balançou as redes. O aproveitamento foi de 54,2%. Depois, engatou para a conquista, na qual somou 76 pontos. Na sua volta à Série B, o Palmeiras desde o início não deu espaço para Arapucas. Foram 6 vitórias e 2 derrotas nos primeiros jogos, em um aproveitamento de 75%. O Verdão foi campeão com 79 pontos. De novo na Série B, o Vasco passou por sufoco em 2014. A pontuação foi semelhante à que o Cruzeiro teria se o Clube Mineiro não passasse pela punição da FIFA, 11 pontos, mas sua campanha foi inferior. O Cruz Maltino venceu 2 partidas, empatou 3-5, 4 de forma consecutiva e perdeu 1. O aproveitamento foi de 45,8%. Aos poucos, a equipe foi reagindo e obteve o acesso em terceiro, com 63 pontos. Em sua nova passagem na Série B, o Botafogo não deu margem para surpresas. Logo de início, a equipe venceu 6 jogos, empatou 2, com 83,3% de aproveitamento, marca igual ao do Corinthians. O Glorioso foi campeão com 72 pontos. O Vasco teve um início de Série B em 2016, no qual se empenhou em não dar brechas para novos sustos. O Cruz Maltino venceu seis partidas, empatou 1 e só foi derrotado no 8º jogo para o Atlético Goianiense, em partida na qual perdeu uma invencibilidade que durava 35 jogos. O aproveitamento de 79,1% ajudou a equipe a subir em terceiro com 65 pontos. O Internacional de Porto Alegre também oscilou em seu início de Série B. O Colorado venceu 3 jogos, empatou outros 4 e perdeu uma partida, somando 54,2% de aproveitamento. Além disso, trocou de técnico após a terceira partida. Antônio Carlos Zago foi desligado e entrou Guto Ferreira. Anitta revela que teria sido mãe se soubesse da 40 antenas. Cantora viu seus compromissos profissionais serem adiados por conta da pandemia do coronavírus. Anitta revelou que teria aproveitado o ano de 2020 para ser mãe se soubesse que a 40 antenas aconteceria. O mundo parou por conta da pandemia do coronavírus e com a poderosa não foi diferente. Ela viu diversos compromissos serem adiados por causa da Covid-19. Se eu soubesse que teríamos uma 40 antenas em 2020, teria engravidado. Seria o período ideal. Karina Liberato, meu braço direito, teve filho recentemente. Agora está cuidando da criança, da qual sou madrinha. Teria de ter feito umas contas, mas não sei fazer. Sou bom em muitas coisas, mas em matemática eu sou o ó, disse Anitta em entrevista ao O Globo. A cantora também comentou as plásticas que fez. Não ligo para as críticas, não. Já me julgaram pra caramba. Mesmo o Brasil sendo o segundo país no mundo em que mais faz plástica no mundo, julgaram. Quando fiz, amor, quase entrei em depressão de tanto que falaram mal de mim. O mesmo aconteceu com o preenchimento labial. Foi um tormento na minha vida, senhor. Hoje em dia, as pessoas fazem até compartilham nas redes sociais as agulhadas na boca, disparou a poderosa. Nesta sexta-feira, dia 18, a Anitta lançou a música Me Gusta, em parceria com Cardi B e Mike Towers. Jojo Todinho se revolta com a atitude da produção em A Fazenda. Cantora ficou brava ao sentir falta de um objeto. A Fazenda 12 mal começou e Jojo Todinho já é considerada a rainha dos memes desta edição. E nesta quinta-feira, dia 17, a Pio surpreendeu a internet com mais uma atitude. A fanqueira ficou revoltada com a atitude da produção ao perceber que as toalhas de banho tinham subido. Ao perceber que as toalhas de banho tinham sumido, Jojo começou a esbravejar.
Puxa, pega a toalha limpa para lavar. Tô estressada, quero tomar banho. Onde já se viu levar a toalha limpa? Leva uma e deixa a outra, disse ela muito alterada, provocando risos dos demais participantes. A atitude, porém, não agradou a produção do programa, que deu uma chamada de atenção à cantora. Lucas Luco anuncia que vai ser pai pela primeira vez. Vibrem por saúde. Sertanejo é casado com Lorena Carvalho, anunciou a novidade através do seu perfil no Instagram. O cantor Lucas Luco anunciou nesta quinta-feira, dia 17, que vai ser pai pela primeira vez. O sertanejo é casado com Lorena Carvalho, anunciou a novidade através do seu perfil no Instagram. Em outubro de 2019, Lorena sofreu um aborto espontâneo. Você, papai, sim, caros amigos, eu já estou vivendo um sonho. Já vai fazer algum tempo que eu estou na ansiedade para contar essas novidades para vocês. Eu estou completamente obstinado a ser o melhor pai deste mundo desde que li. Grávida mais três, disse o cantor. Peço que vibrem por saúde, amor e paz, porque o Lucas, Luquinho ou Luquinha, está chegando para mudar todo o meu conceito sobre o que é vida, continuou. Após o anúncio, os fãs parabenizaram o casal. Felicidades. Vocês merecem, e muitas bênçãos, foram alguns dos comentários publicados. Muito bem, lembrando que este é o seu jornal, André Mourinho, jornal cheio de notícias até o fim. Definição de patroa é alterada no Google após a reclamação de Anitta. A última semana, a artista se irritou ao notar que a ferramenta definia a patroa como mulher do patrão e dona de casa. Anitta usou sua conta no Instagram para celebrar uma conquista nesta quinta-feira, dia 17, a atualização da definição de patroa no dicionário do Google. Feito, escreveu a cantora mostrando um print com a mudança. Na última semana, a Gia se irritou ao notar que a ferramenta definia a patroa como mulher do patrão e dona de casa. Proprietária ou chefe de um estabelecimento privado, comercial, industrial, agrícola ou de serviço em relação aos seus subordinados, é empregadora, a chefa de uma repartição pública, diz a nova definição. Além da atualização, Anitta tem muito a comemorar. Na última segunda-feira, dia 14, ela anunciou uma parceria com a rapper Cardi B. A canção foi batizada de Me Gusta. Apesar de não ter sido lançada no Twitter, quer dizer, já foi lançada hoje, né? Quer dizer, na sexta-feira, já foi lançada na sexta-feira. Porque a matéria diz, apesar de não ter sido lançada no Twitter, fãs já estão ansiosos. Na verdade, a música foi lançada na sexta-feira, tá? Na sexta-feira. De madrugada, a música. Mas o clipe foi lançado lá por volta do meio-dia. Marília Mendonça revela que tirou 2 quilos de pele em cirurgia plástica. Cantora participou do encontro e debateu sobre padrões de beleza. Marília Mendonça foi uma das convidadas do encontro com Fátima Bernardes desta quinta-feira, dia 17. Durante o bate-papo, a cantora participou de um debate sobre padrões de beleza e acabou revelando que retirou 2 quilos de pele durante uma cirurgia plástica. Tudo o que eu quis fazer sobre questão de perder peso, eu fiz na alimentação saudável. Logo depois, eu fiz uma abdominoplastia, quando perdi 20 quilos e tirei 2 quilos de pele. Aquilo estava me incomodando. Sempre quis cuidar da minha saúde. Fez muito bem para mim e para esfumar, contou. Marília também falou sobre a pressão que sofreu no início da carreira. Diziam que não ia dar certo, não ia funcionar. Começa pela parte de ser mulher. Depois vem a parte de padrões de beleza. Depois, a parte da voz, de falar. Sua voz é muito grave. Depois veio o meu estilo musical, roupa, tudo. Minha vida é um grande exemplo. Inclusive, né? A voz dela, no começo da carreira, lembrava um pouco, né? A voz do Luan Santana.
né? A Marília Mendonça canta assim: ah, infiel, eu quero ver você morar no motel, né? Só que eu não, só que a imitação ficou mais uma, a imitação ficou uma droga, mas enfim. É, vamos lá. Aí o Luan Santana já pensou, já imaginou o Luan Santana cantando assim: infiel, eu quero ver você no motel. Ficou mais parecido com a Simone do que o Luan Santana, mas enfim. Mãe faz desabafo sobre Ludmilla ter ignorado sua filha pequena em igreja. A assessoria de Ludmilla diz que a cantora desconhecia o caso até então e que ela não está podendo falar por recomendação médica. Uma internauta chamada Tamiz Moura fez um desabafo no Instagram e se mostrou revoltada com uma cantora bem famosa. A celebridade em questão é a cantora Ludmilla, que, segundo Tamiz, esteve no mesmo encontro cristão que ela na noite dessa quinta-feira, dia 17, no Rio. Em seu relato, Tamiz conta que estava perto da filha para retirar seu carro de onde estava estacionado, pois atrapalhava a passagem de outro veículo. Neste momento, enquanto ela retirava o carro, sua filha Nina estava brincando na garagem do local do encontro quando avistou Ludmilla entrando no seu carro. Ludmilla então teria ignorado a menina no momento em que a criança teria tentado dar um oi para ela. Ela viu na hora que a pessoa entrou no carro, e como essa pessoa tem uma roupagem peculiar, cabelo diferente e a Nina é super fã, então ela logo percebeu quem era. Só tinha gente na garagem, zero tumulto. Eu escavava dentro do carro para tentar tirar o carro e a Nina veio até mim e disse: mãe, é a fulana. Mãe, é a fulana? Eu vi. E eu disse que era. Ela falou o que ia falar e ainda cantou um trecho da música, porque ela realmente é muito fã. Disse que queria falar com ela e eu falei para ela ver com o motorista da Ludmilla. A Nina esmurrou o carro, ficou o tempo todo batendo, dizendo que queria falar com ela. Eu vi que ela ficou sem graça de negar o cumprimento à menina, conta a Tamiz. A mãe da criança ainda revelou que ficou até sem jeito de mentir para a filha sobre o fato da pequena ter sido ignorada por sua ídola. Eu falei: Nina, ela está dentro do carro, não vai dar para você falar agora. Mas, gente, eu fiquei revoltada. Não tinha tumulto, então não tinha por que ela não dá um oi. Eu sei que isso é revolta de mãe, mas esse povo, desculpa, não é ninguém. E veio um artista e tem coragem de negar um oi. Cara, é uma criança. A Nina veio chorando para casa falando: será que ela estava tímida ou ela não queria falar comigo? Eu disse que sinceramente não sabia, porque eu não tive nem coragem de mentir para minha filha e dizer que ela estava tímida. Eu acho isso uma sacanagem. Ela falou assim: mas por que ela não queria falar comigo? Eu só queria dar um oi, um abraço nela. Fico impressionada com a ingratidão das pessoas, ainda me choca, disse Tamiz. Por fim, Tamiz se mostrou chocado com a indiferença de Ludmilla com sua filha, logo após a cantora ter ouvido a palavra de Deus. Eu fico muito impactada em ver as pessoas estarem em um lugar para ouvir de Deus e ouvir o que eu ouvi, que foi transformador e poderoso para a minha vida. Mas essas pessoas, de fato, não serem impactadas com isso é antagônico. Você falar de Deus e esquecer do amor ao próximo, sabe? E amor ao próximo é desde o Oi, Obrigada. Ela tão pequenininha, canta a música da Ludmilla. Meu coração está partido, finalizou Tamiz, que apesar de não ter dito o nome de Ludmilla no vídeo, deixou claro que se tratava da cantora através de dicas. Canta funk e pop, é bem famosa e namora uma menina muito bonita, por sinal. Inclusive é casada, na verdade, com a bailarina Bruna Gonçalves. Procurada, Ludmilla, através de sua assessoria, informou que não tinha conhecimento do caso e que não está podendo falar por recomendação de sua fonoaudióloga. Na verdade, não foi bem isso que aconteceu. A Ludmilla está há 2 dias sem falar com ordens médicas da fonoaudióloga. As pessoas responsáveis pelo culto sabiam, mas ela nem soube que isso tinha acontecido. Soube agora. Realmente, a Luane, irmã da Ludmilla, disse que ela não poderia falar e foi por esse motivo que, como todos sabem, é normal quando se é cantor e se trabalha com a voz, disse a assessoria da cantora, que informou ainda que Lud já está em contato com Tamiz. Após Ludmilla contatar Tamiz, a moça voltou atrás e apagou os vídeos com seu desabafo. Exclusivo. Na coluna de Fábio Oliveira, do jornal Dia, Ferrugem vence primeiro processo contra ex que o acusou de vazar nudes.
Raniele Gouveia pede 100 mil reais de indenização por danos morais para o cantor. Ferrugem saiu vitorioso em um processo criminal no qual era réu. A ação em questão foi movida pela ex-namorada do cantor, Raniele Gouveia, que entrou com uma queixa-crime ao acusá-lo de ter vazado fotos íntimas dela na internet em 2018. Na decisão, o juízo rejeitou a queixa por falta de provas. Em análise dos autos, constata-se que a queixa-crime não apresenta suporte probatório mínimo para a deflagração de ação penal, eis que somente traz versão da suposta vítima, sequer instruída com declarações de testemunhas presenciais, informa trecho da decisão que não cabe mais recurso. A queixa-crime deu origem ao processo no qual a defesa de Raniele afirma que em 25 de julho de 2018 ela tomou conhecimento de que algumas de suas fotos íntimas foram divulgadas no Instagram e WhatsApp. Ainda segundo os advogados da moça, ela acredita que as imagens tenham sido divulgadas por Ferrugem, uma vez que os nudes vazados haviam sido enviados para ele na época em que formavam um casal. Raniele alega que, embora os dois tenham terminado em 2016, ela teria reencontrado Ferrugem em 2017, e ele teria mostrado para ela que ainda tinha as fotos que posteriormente acabaram vazando no ano seguinte. Ao tomar ciência de que o ex possuía suas fotos íntimas, mesmo após o término, Raniele teria solicitado que Ferrugem apagasse o conteúdo de seu computador. Além da ação criminal, que acaba de ser suspensa por falta de provas, Raniele também move um processo civil contra Ferrugem, utilizando as mesmas acusações dos nudes supostamente vazados pelo cantor. Neste, ela pede 100 mil reais de indenização por danos morais. No entanto, segundo a coluna apurou, neste segundo processo, a ex-namorada do pagodeiro pediu gratuidade de justiça, mas não comprovou que faz jus ao benefício. A última movimentação desta ação é do juiz concedendo prazo de 15 dias para pagamento das custas processuais sob pena de cancelamento da distribuição, que é a continuidade, né, do processo. Sinto falta de namorar, revela Giovanna Lancelotti. A atriz conta que está há 3 anos solteira. Giovanna Lancelotti diz que está solteira há 3 anos e que sente falta de ter um namorado. Sinto falta de namorar. Eu sempre fui de namorar e os meus namoros são longos. Eu nunca tive uma relação de 5 meses, no mínimo 1 ano. Vivo mesmo a união, explica a atriz que já pensou em ter um relacionamento aberto, mas assume que é careta. A minha cabeça é bem fechadinha. Mas ela assume que fica com um boy, mesmo se o histórico não for bom. Tudo depende de quem conta o que é, mas as pessoas evoluem. A atriz diz que, para ter um envolvimento, o parceiro tem que ter bom humor, que fique mais na dele. Ela contou que ficou com um famoso, ninguém soube. Trabalhamos juntos e o nome começa com a letra J. Não vou dizer mais nada, revelou Giovanna, que assumiu ter data para voltar a gravar. Final de outubro. Estou na fase de leitura de texto, mas vamos começar a gravar. Ainda não posso falar o que é, mas logo todo mundo vai saber, contou em entrevista ao canal de Matheus Mazafera. Vanusa volta a conversar e médicos apontam melhora no quadro de pneumonia. Cantora segue internada na unidade de tratamento intensivo do Complexo Hospitalar dos Estivadores em Santos, São Paulo. Vanusa segue internada no complexo hospitalar dos Estivadores, em Santos, São Paulo, mas o estado de saúde da cantora apresentou uma grande melhora em seu quadro de pneumonia. De acordo com o boletim médico divulgado nesta sexta-feira, dia 18, à tarde, a paciente continua na unidade de tratamento intensivo e voltou a conversar. A mãe de Amanda e Aretha Marcos, filhas do casamento com o cantor Antônio Marcos e Rafael Vanucci, filho da união com o diretor Augusto César Vanucci, já não estava mais precisando de ajuda por respirar e a pneumonia entrou na fase final de recuperação. Ainda não existe uma previsão de alta para a Vanusa, que está internada no local desde o feriado de 7 de setembro. Lupa na ciência. Pesquisa sugere que asma não é fator de risco para a Covid-19. O que você precisa saber? Pesquisa publicada recentemente indicou que os asmáticos não correm maior risco de desenvolver quadros graves da Covid-19.
O estudo concluiu que a porcentagem de asmáticos com Covid-19 internados em hospitais era semelhante à taxa de asma na população de cada um dos países avaliados. Em contrapartida, no caso da gripe sazonal provocada pelo vírus influenza, a porcentagem de internados asmáticos é maior do que a da população como um todo, de acordo com dados dos últimos 4 anos dos Estados Unidos. O estudo avaliou também quantos hospitalizados precisaram ser entubados em um hospital americano e constatou que os asmáticos não tinham mais intubações que os demais. Os dados geraram controvérsia e os próprios autores reconhecem que ainda faltam evidências mais robustas para garantir que não há essa relação entre asma e quadros mais graves da doença causada pelo SARS-CoV-2. Frente às dúvidas, diversas entidades seguem considerando asmáticos no grupo de risco, apesar das novas evidências. Agora vem cá. Uma pesquisa publicada no final de agosto na revista científica Annals of the American Thoracic Society concluiu que a asma não deve ser considerada um fator de risco para quadros graves da Covid-19. Pesquisadores da Universidade do Colorado, nos Estados Unidos, fizeram uma revisão de estudos internacionais sobre o tema publicados até o início de maio e descobriram que a porcentagem de pacientes asmáticos hospitalizados com a Covid-19 era semelhante à prevalência de asma na população em geral. Isto significa que a doença não aumentaria as chances de internação. Além disso, concluíram que, entre os hospitalizados, os asmáticos não tinham maior probabilidade de serem entubados quando comparados aos demais pacientes. As conclusões da pesquisa corroboram o que já havia sido indicado em um estudo publicado em fevereiro no European Journal of Allergy and Clinical Immunology. Na ocasião, pesquisadores chineses avaliaram os quadros clínicos de centenas de pacientes internados com a Covid-19 e não identificaram asmáticos entre eles. Essas conclusões, no entanto, estão longe de ser um consenso entre a comunidade científica. Entidades de saúde, como o Centro para o Controle de Prevenção de Doenças, CDC, na sigla em inglês, dos Estados Unidos, seguem incluindo os asmáticos no grupo de risco, apesar das novas evidências. Em uma atualização publicada em 11 de setembro, o CDC reforçou que pessoas com asma moderada a grave podem ter o maior risco de desenvolver quadros mais severos da doença provocada pelo novo coronavírus. Aqui no Brasil, a Sociedade Brasileira de Pneumologia e Tisiologia segue a mesma linha e afirma que os portadores de asma, particularmente os classificados como formas graves, estão incluídos no grupo de risco para complicações decorrentes da Covid-19. Na contramão, o ESMA, Analogy Foundation of America, uma organização não governamental americana para a pesquisa na área, indica que não há evidências sobre o maior risco de infecção pelo novo coronavírus nem de severidade dos quadros da doença por pessoas com asma. Já a OMS, Organização Mundial da Saúde, indica apenas que pessoas com doenças subjacentes, como as respiratórias crônicas, obesidade, diabetes ou câncer, têm maior risco de desenvolver quadros graves da Covid-19. Fator de risco para outras infecções virais. A asma é uma das doenças crônicas mais comuns em todo o mundo. Ela é caracterizada por uma hipersensibilidade nas vias respiratórias, que a partir de alguns estímulos, como alterações climáticas, poeira e gripe, resulta em inflamações constantes na região dos brônquios, prejudicando a respiração. Como ela é considerada um fator de risco para a maioria das infecções respiratórias, virais e bacterianas, foi incluída também para a Covid-19 logo no início da pandemia. Só que a partir da observação das características de pacientes internados em diferentes países, pesquisadores começaram a questionar se ela realmente poderia agravar os quadros da infecção pelo SARS-CoV-2. Na pesquisa da Annals of the American Thoracic Society, o grupo de cientistas passou por 2 etapas para chegar às conclusões. Inicialmente, realizou uma meta-análise de 15 estudos de diferentes países sobre o predomínio da asma em pacientes hospitalizados com infecção confirmada pelo SARS-CoV-2. E comparou com as taxas de asmáticos na população de cada um dos países. A seguir, repetiu o mesmo com o vírus influenza, responsável pela gripe comum. Meta-análise é uma metodologia que busca integrar os resultados de 2 ou mais estudos realizados com uma mesma questão de pesquisa para chegar a uma conclusão única a partir de todos eles. O grupo viu que a proporção de pacientes com asma entre os hospitalizados com a Covid-19 era relativamente baixa e se equivalia, na maioria dos casos, às taxas de asmáticos na população de cada local avaliado. Em contrapartida, a partir de dados coletados nos últimos 4 anos nos Estados Unidos, identificaram que pessoas com asma representaram mais de 20% dos hospitalizados pela gripe sazonal.
Este número é significativamente mais alto que as taxas de asmáticos no país. De acordo com o CDC, cerca de 7,7% dos adultos e 8,4% das crianças têm asma por lá. Na segunda parte da pesquisa, os cientistas realizaram um estudo observacional que analisa dados coletados ao longo de determinado período de tempo, de 436 pacientes com Covid-19 internados no hospital da Universidade de Colorado e avaliaram a probabilidade de serem intubados. De acordo com os dados do hospital, os asmáticos não eram mais propensos à forma grave da doença, necessitando de internação em unidade de tratamento intensivo e intubação. Para chegar a essa conclusão, os autores levaram em conta fatores como idade, sexo e peso dos pacientes que, se não considerados, podem interferir nos resultados. Embora a prevalência de asma seja variável entre os estudos publicados, ela tende, na média, a ser semelhante à prevalência da população e, certamente, muito menor do que seria esperado durante a gripe sazonal. Os resultados desse estudo sugerem que a asma não parece ser um fator de risco significativo para o desenvolvimento de quadros graves da Covid-19, que requerem hospitalização ou intubação, concluíram os autores do estudo. Mais estudos são necessários. A explicação para esse fenômeno ainda não é clara, mas os pesquisadores têm algumas hipóteses. Eles acreditam que os asmáticos possuem uma expressão menor da enzima usada pelo novo coronavírus para infectar as pessoas. Já é sabido que o SARS-CoV-2 utiliza uma enzima específica do corpo humano, o ECA2, ou em inglês, ACE2, como uma chave para penetrar nas células e se multiplicar dentro delas. As regiões do organismo onde a maior expressão dessa enzima costumam ser as mais afetadas pelo novo coronavírus. Os pesquisadores supõem também que os inaladores com corticoides ou bombinhas, aqui, usuais entre asmáticos, podem tornar mais difícil a entrada do vírus no organismo porque colaboram na redução dessa enzima nas vias respiratórias. Esse ponto é controverso. Um estudo publicado em julho na revista Nature, que buscou estimar quais os fatores associados a uma maior chance de morte pela Covid-19, apontou que a asma severa, definida como aquela que demandou o uso recente de corticoides, era um deles. Enquanto a comunidade científica não chega a um consenso sobre o assunto, os pesquisadores da Universidade de Colorado reforçam que as conclusões deles não significam que os asmáticos não possam vir a desenvolver quadros graves da Covid-19 e que esse grupo deve ter os mesmos cuidados que os demais. Além disso, explicam que a quantidade de evidências coletadas até o momento ainda não é suficiente para que se chegue a conclusões definitivas sobre o assunto. Hashtag verificamos. É falso que China detém monopólio do polietileno e comprou estoque de soja do Brasil até 2022. Circula pelas redes sociais que o polietileno derivado de petróleo utilizado na indústria do plástico está em falta no mercado brasileiro. Segundo a publicação, a escassez se deve ao fato de a China ter o monopólio da resina. O mesmo post afirma que toda a produção de soja brasileira foi comprada pelo país asiático até 2022. A informação foi compartilhada, entre outras pessoas, pelo autodeclarado filósofo Olavo de Carvalho. Por meio do projeto de verificação de notícias, usuários do Facebook solicitaram que esse material fosse analisado. Confira a seguir o trabalho de verificação da lupa. Sabem por que tudo está subindo? Não tem mais resina plástica, polietileno, até a prima básica para a indústria de plástico no mercado. Está tudo na mão dos chineses. A China tem o monopólio da resina. Texto em imagem, publicado no Facebook, que até às 6 da tarde, dia 18 de setembro de 2020, tinha mais de 2,8 mil compartilhamentos. A informação analisada pela lupa é falsa. Diferentemente do que afirma a publicação, a China não tem o monopólio da resina polietileno, um derivado de petróleo da categoria dos termoplásticos, que pode ser reciclado. O país asiático responde por 30% da produção mundial de resinas termoplásticas, conforme dados do Plastics Europe Market Research Group, de 2018. A publicação não especifica a produção brasileira, mas detalha que a América Latina é responsável por 4% da produção mundial.
A assessoria de imprensa da Associação Brasileira da Indústria do Plástico, ABIPLAST, informou em nota que a indústria de transformação e reciclagem de plásticos no Brasil é composta por mais de 12 mil empresas que atendem quase 100% de toda a matriz industrial brasileira, construção civil, alimentos e bebidas, setor automotivo, higiene, limpeza e perfumaria, agricultura, etc. Além disso, as principais matérias-primas plásticas têm produção nacional e apenas 25% do que é necessário para a produção é importado. Ainda segundo a ABIPLAST, embora haja dificuldade em se encontrar algumas matérias-primas, entre elas polietileno, polipropileno e policloreto de vinila, PVC, esse cenário ocorre tanto no mercado doméstico como no internacional. O cenário mundial é de oferta mais apertada de resinas, o que impacta diretamente nos preços desses materiais. Do polietileno importado pelo Brasil no ano de 2020, 55% vem dos Estados Unidos e 25% vem da Argentina, informou a associação. Tudo o que foi importado é dominado pela Braskem da Odebrecht. Texto em imagem publicado no Facebook, que até às 6 da tarde do dia 18 de setembro de 2020, tinha mais de 2,8 mil compartilhamentos. A informação analisada pela lupa é falsa. A Braskem, empresa brasileira do ramo petroquímico, não importa resinas termoplásticas de outras companhias. Em nota, a assessoria de imprensa da companhia explicou que sua atuação é focada na produção de resinas polietileno, PE, polipropileno, PP, e policloreto de vinila, PVC, além de outros insumos químicos básicos. Essa produção é feita nas unidades industriais da companhia localizadas em São Paulo, Rio de Janeiro, Alagoas, Bahia e Rio Grande do Sul, além das operações industriais nos Estados Unidos, no México e na Alemanha. As principais matérias-primas para a produção dessas resinas são a nafta, composto químico derivado do petróleo, e o gás natural. A taxa de utilização das centrais petroquímicas no Brasil está em nível normal, recuperando-se do período de menor utilização durante o auge da pandemia. Em agosto, a companhia superou 350 mil toneladas de resinas comercializadas, recorde mensal histórico de vendas no Brasil, informou a empresa. A produção inteira de soja do Brasil está comprada pela China até 2022. Texto em imagem publicado no Facebook, até 6 da tarde, dia 18 de setembro de 2020, mais de Embora a China seja o principal comprador da soja brasileira, não é verdade que o país asiático tenha adquirido a produção inteira do grão até 2022. O ciclo de safra da soja dura um ano, de julho a julho. Portanto, não é possível saber quantas toneladas o Brasil vai produzir e exportar nos próximos dois anos. Há apenas estimativas. A safra que encerrou em julho de 2020, por exemplo, foi de cerca de 124,8 toneladas, um recorde histórico, segundo a edição de setembro do Boletim Mensal de Grãos da Companhia Nacional de Abastecimento, Conab. A projeção, ainda segundo o boletim da Conab e de consultorias como a Safras e Mercado, é de que, desse montante, o Brasil exporte aproximadamente 82 milhões de toneladas de soja em grãos em 2020. Para o próximo ciclo de colheitas, que terminará em julho de 2021, a perspectiva baseada em estudos estatísticos é de 133,5 milhões de toneladas. De acordo com dados disponibilizados pela Associação Brasileira de Produtores de Soja, a ProSoja, 70% da produção de grão, óleo e farelo de soja é exportada para vários países. A China é o principal comprador e adquire cerca de metade da produção nacional. A porcentagem segue a tendência de exportação de anos anteriores. Em 2019, safra 2018-2019, as exportações foram de 74,07 milhões de toneladas, ou 61,9% da produção. Em 2018, safra 2017-2018, as vendas externas somaram um total de 83,25 milhões de toneladas de soja em grãos, representando 67,5% do total produzido. Em entrevista por telefone, o presidente da ProSoja, Bartolomeu Braz Pereira, explicou que o Brasil é o principal produtor e exportador mundial do grão, mas pelo menos 40 a 45 milhões de toneladas são consumidos internamente, ou seja, há estoque vegetal para os próximos meses. Questionado pela lupa sobre as informações falsas no post que compartilhou, Olavo de Carvalho não respondeu até a publicação desta checagem. Hashtag caiu na rede. É fake que melancias estão vindo da China contaminadas pelo novo coronavírus. Em áudio divulgado nas redes sociais, uma mulher afirma que melancias estão vindo contaminadas da China pelo novo coronavírus. Ela ainda diz que políticos que não concordaram com o recebimento de melancias contaminadas saíram do governo. Material foi analisado no Caiu na Rede. É fake,
confia. Por favor, só não divulgue o nome de quem te passar, por favor. Mas avisa toda a produção que puder. Não compre melancia no Brasil. As melancias estão entrando já nos comércios todas contaminadas. Trecho de áudio que circulou em diversos grupos do WhatsApp. A informação analisada é falsa. O Ministério da Saúde afirma que não há evidência que produtos enviados da China para o Brasil tragam o novo coronavírus. Acrescenta que o vírus só é transmitido entre humanos e não sobrevive mais de 24 horas fora do organismo humano ou de algum animal, e o tempo de tráfego desses produtos costuma ser de muitos dias. O áudio traz outras inverdades, como a possibilidade de greve dos caminhoneiros, o que não ocorreu no país, no Brasil, no período. Migrantes desembarcam diante de 80 naturistas e são recebidos com bebidas alcoólicas. Um bote cheio de migrantes em busca de asilo desembarcou na manhã de segunda-feira, dia 14 de setembro, em Fairlight Land Beach, praia naturista perto de Hastings, em East Sussex, na Inglaterra. Os estrangeiros surpreenderam os cerca de 80 naturistas que tomavam sol na praia, mas foram recebidos de forma calorosa. Até bebidas alcoólicas foram oferecidas a eles, informou o Sun. O nudista Jamie Anley, de 48 anos, diz que no pequeno barco estavam 10 homens e uma mulher. Foi uma situação hilária. Estávamos sentados na toalha e vimos o barco chegando, comentou ele, que estava acompanhado da mulher, Astrid, de 52 anos. Eles devem ter pensado, que diabo é isto? Acrescentou. Muitos naturistas não se cobriram com a chegada dos imigrantes. Após a acolhida, eles largaram os coletes salva-vidas e o bote e sumiram na mata que circunda a praia. A polícia chegou meia hora depois. Algumas horas depois, todo o grupo foi localizado e detido. Vai, vem. E a última do jornal André Mourinho, jornal cheio de notícias até o fim, vida depois do casamento. A esposa estava lavando a louça enquanto seu marido tomava uma cerveja sentado no sofá. De repente, o marido se vira para a esposa e pergunta: amor, o que você fazia antes de se casar comigo? E a mulher, sem pensar duas vezes, responde: eu vivia. E com essa, eu vou embora. Muito obrigado pela companhia e pela audiência. O jornal André Mourinho, edição de sábado, 19 de setembro de 2020. Fica por aqui. Um beijo bem gostoso para vocês. Um forte abraço e até a edição de domingo, dia 20 de setembro de 2020, se Deus quiser e os anjos do Senhor permitir. Tchau, pessoal. A gente se vê por aqui. Melhor dia da vida de vocês, abençoados e abençoadas. A cobertura angelical com vocês, viu? Assim é. Aba, Pai. Nós não somos os criadores do universo, mas com certeza, ó, somos filhos do grande Criador. Fui.